É aí, mas eu não consigo, eu não sei falar o nome. Isso é um parque que tem piscinas dentro, tem brinquedos para criança, tobogã. Só que dentro dele é térmico, entendeu? Eu não sei como é que se diz em português. Ele é térmico por dentro e é bem quente. Mas aqui fora também tá 31 graus hoje aqui. E dentro deve estar calor também, do mesmo jeito, mas Mas não. também pode estar frio para as pessoas ficarem melhor, não é? Não, tá quente. Mas assim, no, sem opções, a gente vem pra cá, né? Então tá, pessoal. Tá aqui no Maxi Cursi, mas ela tá com dorzinha de dente, gente. Então, aqui é dentro, gente. Olha como que é bonito, aqui tem uma pedra. Olha, gente, que coisa linda. Uma ametista. Linda, né? Olha, gente, que lindo. Aqui uma fonte. Você pode beber água. Água bem geladinha. E essa pedra aqui, ela tem 75. Olha, gente, como é enorme. 7.500 quilos. Beba água, Luiz. Leca. Vamos. Vamos que vamos. Agora vamos baixar nossos carros e vamos para o A gente tá aqui no Palm Beach Club, gente. O vlog vai ser bem curtinho porque eu não tenho muito o que mostrar pra vocês. Aqui tá a Rachel. Rachel tá aqui deitadinha, tá vendo, pessoal? Olha que bonitinho. Parece uma. Aqui, olha, a gente arruma esses lugares pra ficar, que é uma cama, olha só. Aqui tá escrito Clube Palm Beach, então você pode usar essas camas aqui pra deitar, você come aqui, a gente come uma pizza. Ali também faz parte, você pode sentar lá. Olha, lá tá a piscina. Essa piscina é de ondas, a cada 30 minutos a onda vem. É muito legal e esse lugar é todo coberto. Hoje tá super calor aqui dentro. Aqui a mesinha também que a gente come. E ali também tem um lugar, uma opção para você sentar, para relaxar, para deitar. E aqui tem jacuzzi, tem muitas coisas lá. Eu vou tentar mostrar para vocês depois um pouquinho. Por enquanto eu tô nessa parte aqui, porque a Rach tá descansando. Tá muito calor. Olha. Oi, amor. Oi, meu amor. Luiz e o pessoal lá, e Marcos, os meninos foram pro tobogã. Então, eu fico aqui com o Rach. Daqui a pouco eu vou dar um pouquinho pra mim relaxar. Eu quero ir lá pra fora, que aqui dentro tá muito quente, gente. Nossa Senhora. Hoje tá 32 graus aqui. Mas aqui dentro é muito mais quente do que lá fora. Lá fora, né, pelo menos tem um vento, né, que bate. Eu mostro pra vocês mais um pouquinho do meu final de semana aqui no Palm Beach. Até daqui a pouco.